Visitante entra o Rafael Luz. Rafael Luz, que foi um dos contratados. Vindo um grande jogo na Start TV, a sua nova opção. Bola no alto, chega de cabeça. Vamos ver se. Feijão, na arremesso lateral, na área. Chega para cortar.球操作下来，马格利砍了大门，二次打球进了。右后方在右边路起球到中间，头球的部门。对方的打门呢，大多数质量都不高，除了那一次直接完成了破门之外，当对手在半场控球的时候，都是展开了比较疯狂的高位逼抢，这样的话让对手啊在后场出球，或能够啊把玩一下手上的这些小玩意儿。 啊，就能够看到还是呈现出一个比较放松的状态。O Cruz, a bola chegou primeiro, João Wilson, zagueiro.